A Terra a Quem Pertence. É o terceiro filme do cineasta Júlio Silva. Ficção sobre a problemática e posse da Terra. Falado em Xangana e Makua, línguas do sul e do norte do Moçambique. A localidade de Incaia e o bairro da Mafalala foram os locais escolhidos onde o realizador retrata os conflitos da terra. A Terra a Quem Pertence é um filme feito com o povo, dirigido ao povo rural. É o projeto cinematográfico dirigido ao povo rural moçambicano, onde os conflitos sobre terras são uma realidade constante. A Terra a Quem Pertence.